O vice-presidente Hamilton Mourão está nesta semana na China, onde cumpre a agenda oficial. Hoje ele visita a Academia Chinesa de Tecnologia Espacial. Ontem esteve na cidade de Xangai. Hamilton Mourão se encontrou com a diretoria do novo Banco de Desenvolvimento, que apoia projetos de infraestrutura e desenvolvimento sustentável nos países do BRICS bloco que reúne Brasil, Rússia, Índia, China e África do Sul. A Milton Mourão também foi à bolsa de valores de Xangai onde citou o esforço do governo brasileiro para manter as taxas de juros baixas, equilibrar a balança comercial e manter a atividade industrial e citou a agenda de reformas como determinante para fazer a economia brasileira voltar a crescer. Nessa visita oficial à China, além de entregar uma carta do presidente Jair Bolsonaro ao presidente chinês Xi Jinping, a Mourão vai presidir a Cosban, a Comissão Sino-Brasileira de Alto Nível de Concertação e Cooperação. A ideia é Fortalecer as relações econômicas entre os dois países.